dos escritos de Luísa Picarreta, As 24 Horas da Paixão. Jesus diz: a satisfação que Jesus experimenta na meditação destas horas é tão grande que desejaria que destas meditações houvesse pelo menos um exemplar para cada cidade ou aldeia e elas fossem praticadas então nessas reparações. Jesus sentiria reproduzir-se a sua própria voz e as suas próprias orações que ele dirigia ao Pai nas suas 24 horas de sua dolorosa paixão. E se isto fosse feito em cada aldeia ou cidade? Por algumas almas, Jesus parece fazer-me entender, diz Luísa, que a justiça divina ficaria parcialmente aplacada e, em parte, terminariam e seriam interrompidos os seus flagelos nestes tristes tempos de desgraça e de derramamento de sangue. Luísa disse ao reverendo padre: dirija este apelo a todos. Cumpra assim a pequena obra que o meu amável Jesus me fez realizar. Conteúdo de uma das cartas de Luísa ao seu confessor extraordinário, o Santo Aníbal Maria de França. Esta leitura das 24 horas da paixão é indispensável para compreender a suprema importância desta obra e também dos escritos da serva de Deus Luísa Picarreta. A ação sobrenatural e mística sobre a alma que medita estas horas da paixão abre-na para ser instrumento de Deus e para receber de Deus as luzes que são lhes necessárias para compreender todas as verdades reveladas por esta serva. Com esta primeira obra, as 24 horas que foram publicadas, revelações sublimes que piedosamente se julgam, exceto sempre o juízo da Santa Igreja, terem sido feitas por nosso próprio Senhor Jesus Cristo a uma alma, a sua filha caríssima discípula, a piedosa autora do livro, como disse Santo Aníbal de França em seu prefácio. Desde agora comunica-se essas revelações que seguem e seguirão. Não sabemos quanto tem em vista estabelecer-se na terra o triunfo completo do reino da divina vontade, disse Santo Aníbal de França. E ele escreve mais: quem é esta filha e discípula predileta de Nosso Senhor, que foi autora do Relógio da Paixão e agora escreveu 20 volumes de revelações divinas? Que ele diz 20 porque ele morreu antes, né, dela terminar os 36 volumes. Não podemos revelar as conotações, o nome, o sobrenome e o endereço, por enquanto, porque seria como prostrá-la à mais atroz das aflições, ao mais sensível amorecimento, esmorecimento de alma e corpo. Ele disse isso nesse tempo em que Luísa começou a obra e não queria que fossem revelado o nome dela. Sua humildade é incrível. Não podemos revelar as conotações, o nome e o sobrenome, diz ele. Ela quer viver solitária, escondida e desconhecida. Por nenhum pacto com o mundo teria escrito as íntimas e prolongadas comunicações com o adorável Jesus desde a mais tenra idade até hoje, e que ainda continuam, quem sabe até quando, se o nosso Senhor mesmo não a tivesse reiteramente obrigado por ordem da obediência, tanto por si mesmo como por meio dos seus diretores e confessores, a qual se rende sempre com imensa violência e ao mesmo tempo com grande fortaleza e generosidade, porque o conceito que ela tem da santa obediência lhe faria rejeitar até mesmo o ingresso no paraíso, como efetivamente aconteceu e se verificará nas revelações
de 11 a 30 de outubro de 1919. Igualmente graciosos são os apóstrofes e os diálogos que mantém com a Senhora Obediência. Como ela assim me chama? Como se quisesse fazer-se a ela sujeição a que é obrigada. Ora, fala-lhe como uma grande princesa e rainha que se impõe com severidade. Ora, prefigura-a como uma guerreira poderosíssima, armada dos pés à cabeça e golpeia assim que alguém a quer contradizer. Em síntese, esta alma está em luta tremenda entre um fortíssimo amor ao escondimento e o severo império da obediência a que deve ceder absolutamente. E a obediência sempre a vence. Este constitui um dos mais importantes caracteres de um espírito genuíno, de uma virtude sólida e provada, pois há cerca de 40 anos que com a mais vigorosa violência contra si mesma se submete à grande senhora que a domina. Essa alma solitária é uma virgem puríssima, totalmente de Deus, que se manifesta como objeto de singular predileção do Redentor Divino Jesus. Parece que o Nosso Senhor, de século a século, aumenta cada vez mais as maravilhas do seu amor. Quis fazer desta Virgem, que ele chama a menor entre todas que encontrou na terra, destituída de toda a instrução, um instrumento adequado para uma missão tão sublime, a que nenhuma outra se poderá comparar, ou seja, o triunfo da divina vontade sobre todo o universo, em conformidade com quanto se diz no Pai Nosso, Fiat voluntas tua, sicut in cielo in terra. Há mais de 40 anos que esta Virgem do Senhor, desde quando era ainda adolescente, foi colocada na cama como vítima do amor divino. Trata-se do leito de uma longa série de dores naturais e sobrenaturais e de inebriações da caridade eterna do coração de Jesus. A origem das dores, que ultrapassam toda a ordem da natureza, foi quase sempre uma alternada privação de Deus, que constitui a noite escura do espírito. Aqui o místico doutor São João da Cruz chamava amarga e terrível, a comparar-se com as penas que padecem as almas do purgatório pela privação de Deus. Ele compara, de certa forma, a uma sufocação da alma, como a quem falta a respiração. Uma vez que a respiração da alma é Deus, como justamente diz o profeta Jeremias, Cristo é o respiro da nossa boca. Na continuação destas publicações serão lidas as lamentações desta pomba ferida que procura o seu dileto amado, lamentações tão íntimas, agudas e sensíveis, a ponto de se sentirem arrebatados por uma profunda impressão diante desta vítima do amor divino. Mas, às vezes, rasga-se o denso véu. A alma vê Jesus, abraçam-se, felicitam-se e a alma pede o místico beijo da Sagrada Esposa dos Cânticos. Às vezes, o êxtase é tão grande que no delírio do amor a resistência humana se debilita e a alma exclama, basta, basta, chega Senhor, porque julgo não poder aguentar mais. Como em casos semelhantes costumava exclamar São Francisco Xavier. Todas estas manifestações do amor divino se verificam, sobretudo no silêncio da noite. No dia seguinte, ela recebe a Sagrada Comunhão. Depois fica só e recolhe-se durante 2 horas de êxtase. Aos sofrimentos da alma acrescentam-se também os do corpo, cuja maior parte de forma mística. Sem que qualquer sinal apareça nas mãos, nos pés, no lado ou na testa. Esta recebe do próprio Nosso Senhor uma frequente crucifixão.
o próprio Jesus a estende sobre a cruz e lhe crava os pregos. Então verifica-se nela aquilo que Santa Teresa dizia quando recebia a ferida do seráfico, isto é, uma dor extremamente sensível a ponto de a fazer esmurecer e ao mesmo tempo um êxtase de amor. Mas se Jesus não fizesse assim, seria para esta alma um sofrimento imensamente maior, porque como a Serafina do Carmelo, também ela diz, ó padecer, ó morrer. Eis outro sinal do verdadeiro Espírito. Nosso Senhor, coroado de espinhos, apareceu-lhe muitas vezes, abstraindo-a primeiro dos sentidos, e ela, com delicadeza, tirava-lhe a coroa de espinhos e colocava-a sobre a sua própria cabeça, experimentando comoções desumanas, mas também júbilos místicos. Na continuação destas publicações, você ficará assombrado ao tomar conhecimento da extraordinária familiaridade de Nosso Senhor com esta alma de Luísa, a ponto de nada invejar de Santa Gertrudes, nem de Santa Matilde, nem sequer de Santa Margarida ou de qualquer outra. Como observa em casos semelhantes o doutor místico, muito mencionado, a familiaridade e interioridade com que Nosso Senhor trata esta alma a torna temerária, a ponto de usar certas expressões e determinadas pretensões que pareceriam exageradas, se não se considerasse que no campo da fé o adorável Jesus nos deu muitas provas de seu amor, ainda maiores de quantas se podem receber nos colóquios familiares entre Jesus e qualquer alma privilegiada. Bastaria, no entanto, o fato de nos ter dado a si mesmo, em forma de alimento, na Santíssima Eucaristia. Depois do que mencionamos da longa e contínua morada, de anos e anos imobilizada numa cama como vítima, com a participação de muitos sofrimentos espirituais e físicos. Pode ser que a visão desta Virgem desconhecida cause alguma aflição, por vermos uma pessoa deitada, com todos os sintomas das dores parecidas e dos reais sofrimentos. Contudo, estamos diante de algo admirável, esta esposa de Jesus crucificado, que passa a noite em êxtases dolorosos, com dores de todos os tipos, quando é vista depois durante o dia, meio sentada na cama, trabalhando com agulhas e alfinetes, é impossível notar as dores sofridas durante a noite. Nada transparece, nada de uma pessoa, nada de extraordinário, sobrenatural. Em vez disso, tem a aparência de uma pessoa saudável, feliz e jovial. Fala, conversa, sorri, no entanto, recebe poucos amigos. Às vezes, algum coração atribulado confia-se a ela e pede-lhe orações. Ela escuta benignamente e conforta, mas nunca diz uma palavra que se refira às revelações. O grande conforto que ela apresenta é sempre o mesmo argumento. Faça você a vontade de Deus. Embora não possua qualquer ciência humana, é, contudo, dotada em abundância de uma sabedoria totalmente celestial, a ciência dos santos. O seu falar ilumina e consola. Sua natureza não é desprovida de inteligência. Quanto aos estudos, não fez mais que o primeiro ano escolar quando era criança. O seu escrever é cheio de erros, embora não lhe faltem termos apropriados, em conformidade com as revelações que lhe parecem serem totalmente, realmente, infundidas pelo Nosso Senhor.